Meu Deus do céu, eu tô com comida no fogo, vai queimar toda a chave. Deixa queimar tudo, que eu vim correndo do trabalho, que eu tava morrendo de saudade. Não, deixa queimar tudo, imagina, eu também tô morrendo de saudade de você. Mas a gente tem a noite toda, não tem? É? É. Então me dá um beijão bem gostoso pra aguentar até a noite. Não te dá um beijão bem gostoso, nada, imagina se alguém entra e vê a gente. Toma que alguém veja, meu. Eu quero que todo mundo saiba que eu te amo muito. Ah, mas sim, meu filho... Chega e vê a gente, pelo amor de Deus, Thiago, não. Ele podia ver mesmo. Ele precisa saber logo que a gente está namorando. Não, mas se meu filho tiver que saber, ele vai ter que saber por mim, pela minha boca. Mãe! Ah, então foi por isso que a senhora aceitou meu namoro com a Marli, né? Não, filho. Eu acho que eu posso explicar. Explicar o quê, mãe? Você não está tendo um caso com um cara que podia ser seu filho? Olha aqui, Rodrigo. Eu e a sua mãe, a gente se ama, sabe? E eu quero me casar com ela. Que o quê, cara? Ela podia ser sua mãe. É, mas acontece que não é. Olha, eu trouxe as alianças, comprei pra Marli, pra mim, pra senhora ver, mas... eu acho melhor ficar pra vocês. Rodrigo! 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 Rodrigo, volta aqui, meu filho! Meu Deus do céu! Falei. Tá vendo? Eu falei que não ia dar certo. O Rodrigo tem razão, ele tem razão. Não tem razão nenhuma, Tereza. Esse negócio de você ser mais velho que eu, isso não importa. O importante é o sentimento que a gente tem pelo outro. Tem sim. Tem muita importância, sim. Você já pensou, por exemplo, que casal ridículo nós vamos formar daqui a 20 anos? Bobagem você ficar pensando no amanhã. O importante é a gente viver no presente, no nosso amor. Pra você é fácil falar isso. Você só tem 22 anos de idade. Tem uma vida inteira pela frente. E eu? Eu tenho 50 anos e daqui a pouco... eu sou uma velha. Eu vou te amar pra sempre. Que amar? Que amar? Bobagem, menino. O tempo não perdoa. O tempo não perdoa. Ai, que estúpida.